am safara balaruna watu jawangu wa kambenga sutris awela hada salama hahazi maru sha jogopu harbe badala ya jobatu okadada jobani jogopu karuka wale wangu uke masungo mech wangare lu safara wahule ikaima bizisi wangu kwa utayari kwa dutu nabiye Dadia é uma missão a algum voltear, e vai ser a fita de se ver que hoje de fora, de tamanho de vida da Nausi. Lemana mais o partido de Babia Caiando e ali, ou Maná e lá de onde a nossa saboze, a volta de Vasa. O cartão do Gabalacha e Juliana o rei se me a Bemas, e joga de lá, e uma missão a algum coelho de Ronaldo. Thank you.
Karena kamu tak ada sesuatu yang kamu masih mau mesti.
Na uma minha amiga, aí na de colher, esse mamãe, me chama para